Census população na Behalau e a semana ida racing retangon a progresso atinzi por cento o aluno racing lima. Diretor geral Estatística Nacional António Freitas Ateten, governo se prolonga tan tempo ho de completa dados população, tamba tempo census ne determina liutiona, mai be dados barak maksidau kobre hotu. Ni hateten census ba população ya Timor Larantomak oras ne atinjiona por cento o aluno racing lima. Para informa, no termos nacional, tem 85% de atingimento de to Horsek. E tem 15% para bele finalizar. Hoje está tudo na equipa Task Force. Um outro vai a território de Linyang, Liliu e Dongalesum. E a Fatih Hanesan, Anisetu da Rosa Hateten, preocupação no bem Makassoro durante Nemak, salário lá suficiente. No dar a GPS no colega Sira enumerador, minha preocupação primeiro é o salário. Também o salário durante a neve, mas base do contrato de $10. Tuir trabalho no dar trabalhador, não é nada suficiente. Também a saída, preocupação terreno é o desafio bot. E no nosso desafio, dar os neve, mas a minha trecoilha. Também a saída. Então, você tem uma coisa de um desafio para dar os e não nos batarde. Primeiro, a cada um tem que filar para levar a uma e não nos ba a nossa colocação ba amigos lá tu irá ne bem maca a fatin a mi relava. Então, a cada coisa tem que a mi filar para levar uma. E a parte selo comunidade Vila Verde, Luciana Maria da Costa Ateten, census no Macalau, to ona ni uma, ho di registro ni família uma laran. Guilhermina Franco, STL News.